sai muita paz. Cabocla, o que preciso só, você é que me traz. Exame. Se não tiver bem pra viajar, mãe. Vai que é, filha. Você quer saber de uma coisa? Se ele não voltar agora, é melhor que ele não volte nunca mais. Porque agora não é só pro delegado que ele vai ter que convencer, não, viu? Agora ele vai ter que convencer o Tubia também. Ô, filha, vamos ajudar eu lá dentro. Tá. E quem vai olhar a venda, mãe? Deixa a venda aí. Não tem ninguém pra roubar. É. Vem aqui, minha.